Boa noite, igreja. Paz seja convosco. Espero que você aí na sua casa esteja bem atento, porque hoje é uma noite especial. Hoje é um dia que o Senhor preparou para falar conosco. Hoje é um dia que o Senhor nos preparou para anunciar boas novas. É um dia em que o Senhor preparou para confortar o meu e o seu coração. É um dia onde nós podemos dizer: até aqui nos ajudou o Senhor. Já faz praticamente mais de um mês que nós estamos trabalhando nesse sistema online, onde não temos esse calor presencial dos irmãos. Sentimos muita falta, a igreja sente muita falta. Imagino que assim como eu, você também esteja sentindo essa falta de abraçar os irmãos, de falarmos, de sabermos começar. Mas a grande verdade também é que Cristo preparou esse tempo para nos mostrar que mesmo estando longe, estamos unidos por alguém chamado Jesus Cristo, que é quem nos conforta, que é quem nos traz essa comunhão. Então, mesmo aí na tua casa, tire esse tempo, prepare agora, chame a tua família, fala: nós vamos orar, vamos louvar ao Senhor. E eu tenho certeza que o Senhor fará coisas extraordinárias em nosso meio. Então, se você pode, feche seus olhos aí na tua residência, ou no teu carro, onde você estiver. Vamos falar com o nosso Deus. Ó Pai, Senhor, nós te agradecemos porque o Senhor é bom e porque a tua misericórdia dura para sempre. Te agradecemos porque o Senhor tem feito coisas extraordinárias, Pai, em nosso meio. Te agradecemos, Senhor, Pai, porque é o Senhor, Pai, quem constitui reis, Pai, e também é o Senhor quem os destrona. Pai, te agradecemos, Pai, porque o Senhor é o Deus da cura, tu és o Deus da libertação. Tu és o Deus que dá força, Senhor, Pai, àquele que está abatido, que está caído. Pai, tu és o Deus, Pai, que faz coisas extraordinárias, Pai. Eu não sei como estão os meus irmãos que estão assistindo, mas a tua palavra diz que o Senhor é conhecedor, Pai, dos nossos caminhos. Que o Senhor conhece, Pai, que nos conhece desde quando nós nos levantamos até o momento em que nós deitamos, Pai. E que antes que palavras chegassem às nossas bocas, ainda assim o Senhor já as conhecia, Deus. Por isso nós te pedimos, Pai, traga hoje, Senhor, Pai, a nós um momento de conforto. Senhor, Pai, traga a nós um momento de confronto também, Pai, aonde nós confrontaremos os nossos medos, aonde nós confrontaremos as nossas dificuldades e diremos para ela o quão grande é o nosso Deus, o quão poderoso é o nosso Deus, o quão exaltado é o nosso Deus, o quão tremendo é o nosso Deus. Por isso, Espírito Santo, nós te convidamos nesse momento, Senhor. Senhor Pai, e nós te buscamos nesse momento, Senhor Pai. Revela-se a nós agora, Pai. Revela-se aos crentes, Pai, que estão na tua casa agora. Também as pessoas que não te conhecem, mas estão assistindo esse culto agora. Que eles saibam e reconheçam que há um Deus Todo-Poderoso que cuida da tua igreja e que fala e que zela pela vida do teu povo. Oh Espírito Santo, nós te convidamos agora, Pai, venha e faça o teu sobrenatural, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus nós te buscamos, Deus. Aleluia, aleluia, te busco, Senhor. Te busco, te procuro, ó Deus. No silêncio tu está. Vou buscando toda hora, espero em ti. Revela-te a mim, conhecer-te eu quero mais. Senhor, te quero ouvir tua voz. Senhor, te quero mais, quero tocar.
face, tua face eu quero ver, Senhor, te quero mais. Prosseguindo para o alvo eu vou, a coroa conquistar. Vou lutando, nada pode me impedir. Eu vou te seguir, conhecer-te eu quero mais. Senhor, te quero, quero ouvir tua voz. Senhor, te quero. Tocar-te, tua face eu quero ver, Senhor, te quero voz, Senhor, te quero mais. Quero tocar-te, tua face eu quero ver, Senhor, te quero mais. Senhor, te quero, Senhor, te quero. Exaltado seja o nome do Senhor, aleluia. Nosso Deus é exaltado, nosso Deus é tremendo, nosso Deus é digno. E tem momentos que nós podemos seguir para um lugar secreto onde Deus nos leva. Muitas pessoas têm o seu cantinho secreto dentro das suas casas, aonde elas podem falar com Deus, é o teu cantinho do pensamento. É o cantinho onde você senta, se achega para falar com Deus. É o momento em que você tira a reserva para Ele falar: Deus, não, esse é o lugar onde só você e eu conversamos. E o mais difícil que seja no meio dessa pandemia, no momento mais delicado que nós estamos vivendo, às vezes nós precisamos encontrar esses lugares dentro das nossas casas, dentro dos nossos trabalhos, dentro dos nossos carros, às vezes dentro do ônibus. É os momentos que nós precisamos conversar com Ele. É o momento que Deus está ansioso para que nós falamos para Ele como foi o nosso dia, como tem sido aquilo que nós temos passado. E às vezes o que nós precisamos simplesmente é falar com Ele. Então, irmãos, tire esse momento para falar com o nosso Deus agora. Saiba que há um lugar secreto onde só você e Deus sabe, um momento, tira esse momento onde só você e Deus sabe, onde só Deus te compreende. Porque tem momentos nas nossas vidas em que nós falamos para outras pessoas, mas parece que ninguém entende. Pois é porque Deus te entende. E Ele sabe aquilo que passa no teu coração, Ele sabe aquilo que passa dentro da tua alma. Então tira esse momento para falar com Ele, escute. Braços é o
Estou aqui, estou aqui. Pai, eu amo sua presença, o teu sorriso é vida em mim. Eu seguro em tuas mãos, pois a tua glória quero.
Obrigado, Espírito Santo, Deus. Todo domínio está nas tuas mãos, Deus.
nome está nas tuas mãos, Senhor Pai, todo poder, toda autoridade. Eu só vejo a glória e percebo quão maravilhoso Ele é e o tanto que Ele me quer. Oh, Ele me amou. Oh, Ele me ama. Nos atrai a redenção, se a graça.
é um oceano, está nos afogando. O céu se une à terra com um beijo apaixonado. Meu coração dispara e meu peito acelerado. Não tenho tempo pra perder com ressentimentos quando lembro que Ele me ama. Ele me ama. Ele me ama. Ele me ama. Me ama. Ele me ama. Ele me ama. Ele me ama. O Espírito Santo de Deus, nós te agradecemos, Pai, por esse momento de louvor, Pai. Te agradecemos, Pai, porque a Tua infinita misericórdia, Senhor, Pai, nos alcançou, Pai. Porque sabemos que mesmo nos momentos de crise, mesmo quando nós falhamos, Pai, o Senhor nos ama, Deus. Mesmo quando nós falhamos, Senhor, Pai, mesmo quando nós murmuramos, Pai, ainda assim o Senhor nos ama, Deus. Porque o Senhor nos ama incondicionalmente, Senhor, Pai. Não há condições, Senhor, Pai, para o tanto que o Senhor nos ama, Pai. Mesmo sendo falhos, Deus, o Senhor nos ama. Mesmo pecando, o Senhor nos ama. Mesmo murmurando, o Senhor nos ama. Obrigado pelo Teu amor, Pai, que nos alcançou. Obrigado pelo Teu amor que nos alcançou. E nós te agradecemos por esse momento de louvor, Pai. E agora também oramos, Pai, pela palavra, Pai. Pai, que ocorrerá nesse momento, Espírito Santo. Que o Teu amor, Pai, agora transborde também, Senhor, Pai. A Tua palavra alcance, Pai. As pessoas que estão em casa agora, Pai. Pai, que agora, Senhor, Pai, seja rompida, Senhor, Pai, as barreiras, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Senhor, Pai, que tudo aquilo que tenta fazer, Pai, com que roube, Senhor, Pai, a direção, Senhor, Pai, da palavra, Senhor, Pai. Ou a palavra, Senhor, Pai, chegue até os meus irmãos agora cair por terra. Em nome de Jesus, Pai. E nós te agradecemos, Senhor, Pai. Obrigado pelo Teu amor. Obrigado. Em nome de Jesus, nós te agradecemos. Aleluia, bendito seja o nome do Senhor. Louvo a Deus, irmãos, por essa oportunidade, pelo ministério de louvor que está acompanhando sempre aqui às sextas-feiras. Louvo a Deus também pela vida do nosso pastor Wallace, que hoje não pôde estar aqui, mas também deixo a paz dele aqui para todos vocês. Tenho certeza que você tem acompanhado o trabalho aí durante toda essa época de pandemia que nós estamos tendo. Graças a Deus, o Senhor não tem nos desamparado. E Ele tem feito coisas extraordinárias, irmãos. Às vezes nós estamos falando tantas coisas aqui, e muitas pessoas acham que isso não tem efeito, mas no reino espiritual acontece algo sobrenatural. Todas as vezes que nós viemos até aqui e ministramos, mesmo nesse culto online, eu sei e tenho certeza disso. E também tem pessoas que falam sobre isso, que Jesus Cristo sempre traz uma palavra de motivação, de quebrantamento. Muitas das vezes essa palavra também é de correção. Mas o nosso Senhor, Ele fala conosco, porque a Tua palavra é viva, a Tua palavra é eficaz. E por isso nós o louvamos e o adoramos. Nesse momento, se você puder aí, pegue a tua Bíblia. Lá no livro de 1 Reis, capítulo 19, quero falar com você a respeito de uma palavra bem conhecida, irmãos. É uma palavra que todos nós já ouvimos, na sua grande maioria, na sua totalidade, se encontra lá. Fala a respeito de um homem que para mim foi uma das maiores referências do Velho Testamento, se não a maior. E
durante essa semana, quando o nosso pastor falou comigo a respeito de trazer essa ministração, eu falei com o Senhor e Deus tem uma forma de trabalhar comigo diferente, de falar comigo. Ele vai ministrando meu coração dia após dia. E durante essa semana eu vim sendo ministrado a respeito disso. Comentei até com a minha esposa, que hoje também não pôde nos acompanhar aqui, está também no culto online aí com a nossa Manuzinha, com a Yara, que está lá em casa me ajudando. E Deus tem feito coisas extraordinárias, irmãos, porque eu fui ministrado profundamente pelo Espírito Santo. Então, se você puder, está lá no livro de 1 Reis, capítulo 19, versículo 1. Diz assim a palavra do Senhor: o rei Acabe contou à sua esposa Jezabel tudo o que Elias havia feito e como havia matado a espada todos os profetas do Deus Baal. Aí ela mandou um mensageiro a Elias com o seguinte recado: que os deuses me matem se até amanhã, esta hora, eu não fizer com você o mesmo que você fez com os profetas. Elias ficou com medo e, para salvar a vida, fugiu com seu ajudante para a cidade de Berseba, que ficava na região de Judá. Deixou ali o seu ajudante e foi para o deserto, andando um dia inteiro. Aí parou, sentou-se na sombra de uma árvore e teve vontade de morrer. Em outras traduções vai dizer assim, que ele se assentou embaixo de um pé de zimbro e orou assim: já chega, ó Senhor Deus, acaba agora com a minha vida, eu sou um fracasso como foram os meus antepassados. Elias se deitou debaixo da árvore e caiu no sono, mas de repente um anjo tocou nele e disse: levante-se e coma. Elias olhou em volta e viu perto da sua cabeça um pão assado nas pedras e um jarro de água. Ele comeu e bebeu e dormiu de novo. O anjo do Senhor voltou e tocou nele pela segunda vez, dizendo: levanta-se e coma, senão você não aguentará a viagem. Elias se levantou, comeu e bebeu, e a comida lhe deu força bastante para andar 40 dias e 40 noites até o Sinai, um monte sagrado. Ali entrou numa caverna para passar a noite, e de repente o Senhor Deus lhe perguntou: o que você está fazendo aqui, Elias? Ele respondeu: ó Senhor, Deus Todo-Poderoso, eu sempre tenho servido a Ti e só a Ti. Mas o povo de Israel quebrou a sua aliança contigo, derrubou os teus altares e matou todos os profetas. Eu sou o único que sobrou. E eles estão querendo me matar. O Senhor Deus disse: saia e vai ficar diante de mim no alto do monte. Então o Senhor passou por ali e mandou um vento muito forte, que rachou os morros e quebrou as rochas em pedaços. Mas o Senhor não estava no vento. Quando o vento parou de soprar, veio um terremoto, porém o Senhor não estava no terremoto. Depois do terremoto veio um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo veio um sussurro calmo e suave. Quando Elias ouviu o sussurro, cobriu o rosto com a capa. Então saiu e ficou na entrada da caverna, e uma voz lhe disse: o que você está fazendo aqui, Elias? Amém. Glória a Deus, irmãos. Irmãos, essa história de Elias, por diversas vezes, todas as vezes que eu leio, eu encontro algo surpreendente. E se você ler na tua casa, você vai achar muitas coisas surpreendentes, muitos milagres surpreendentes que acontecem na vida de Elias. Principalmente nessa passagem do capítulo 19, nós vemos uma história muito impressionante. Quando Elias, conhecedor da verdade de Deus, homem de Deus, referência no teu ministério, Elias referência naquilo que ele se propunha a fazer a Deus, havia acabado de sair uma batalha com seus piores inimigos. Ele havia tido uma batalha agora com 850 profetas de um Deus chamado Baal, a quem lhe puseram à prova a sua fé.
E o resultado não poderia ser outro. Elias sozinho venceu esses profetas, provando que o nosso Deus é o Deus de Israel. Mas o que acontece, irmãos? Como todo humano, como todo ser humano, Elias passou por um estágio em que nós nos encontramos muitas vezes no nosso dia, o estágio do medo. E Elias procurou tentar se esconder de uma forma em que todos nós fazemos. Ele recebeu uma afronta de alguém que sequer teria poder para lhe matar fisicamente, face a face. Elias recebeu uma afronta de uma rainha chamada Jezabel, fazendo-lhe uma promessa com hora, com dia marcado, aonde deveria ser a sua morte. Talvez você tenha uma vaga lembrança daquilo que está ocorrendo no nosso dia a dia, aonde surgem as notícias dizendo assim: semana que vem vai ser o momento de piora, amanhã vai ser o momento de pico, depois de amanhã vai ser um estágio onde todo mundo vai morrer, pronto, e acabou. Centenas de pessoas vão morrer. Estão aplicando uma sentença, assim como estavam aplicando para Elias. E nós muitas das vezes nos encontramos no mesmo estágio. Chegamos no estágio do medo, aonde ficamos isolados, aonde ficamos receiosos com tudo. E muitas das vezes nós fazemos a mesma coisa que Elias fez. Fugimos. Pegamos as nossas coisas, nos escondemos. Pegamos a nossa bagagem ministerial. Pegamos a nossa bagagem de vivência, como homem, como mulher, e vamos nos esconder. Imagina Elias agora pegando toda a sua bagagem. Tinha acabado de ver Deus derramando fogo do céu e respondendo a tua oração. Havia vencido 850 profetas. Havia feito com que não chovesse. E agora estava com medo de uma palavra proferida por alguém. Nos nossos dias está a mesma coisa. E o que nós fazemos? Nos escondemos. Elias logo fez a mesma coisa. Correu, falou assim: olha, eu tenho alguém que sempre me acompanha. Porque na verdade na nossa vida nós sempre temos alguém que nos acompanha. Seja nossa esposa, seja os nossos filhos, os nossos amigos, eles sempre estão nos acompanhando. E na verdade quando nós fugimos, parece que nós pegamos todo mundo que está com a gente e quer se esconder dentro da caverna. Vamos nos esconder porque nós vamos estar seguros lá. Lá ninguém vai nos pegar. Elias fez a mesma coisa. Pegou o teu moço, o teu auxiliar, falou assim: olha, você vai ficar aqui nessa cidade. E eu vou sair por aí porque eu estou com medo. Elias andou a distância de um dia. E logo começa uma das experiências mais sobrenaturais da Bíblia. Você vai falar: Tiago, mas é legal, teve o mar vermelho. Teve Daniel na cova dos leões. Mas irmãos, a vivência num curto espaço de tempo, tão grande como Elias teve, para mim foi sobrenatural. Elias andou um dia inteiro e se assentou debaixo de um pé de zimbro. E aí que acontece uma palavra misteriosa. Primeiro, porque Elias passou um dia inteiro vencendo talvez até um momento de morte. Porque a Bíblia não fala que ele comeu antes, não fala que ele bebeu antes, mas ele saiu na sua jornada com medo. E muitas das vezes no nosso caminho nós fazemos isso. Largamos tudo para trás, esquecemos tudo e saímos. Saímos com a roupa do corpo e saímos. Pronto, vou me esconder e está tudo certo. E foi isso que aconteceu. Andou tudo, sentou debaixo de um pé de zimbro. Acontece a primeira providência de Deus. Primeiro que um terreno arenoso como o deserto não é um terreno propício para que nasça uma árvore chamada zimbro, que também por acaso é uma árvore que às vezes não consegue nem dar uma altura tão boa, porque às vezes ela tem de 1 a 2 metros. Em poucos casos ela cresce 10 metros. Mas deserto não é lugar de pé de zimbro. Pé de zimbro não é local propício para se nascer no deserto. Então talvez você não esteja entendendo, mas segura esse milagre. Deus havia provido para Elias, no meio do deserto, um lugar de descanso. Talvez você esteja com medo dentro da tua casa, mas Deus já providenciou um local de descanso para a tua vida. Talvez você esteja falando: mas aonde eu vou parar? Eu estou saindo sem rumo. Espera, irmão, para debaixo do pé de zimbro que Deus te colocou. É um lugar de descanso. Talvez Elias não venceria o deserto se ele não tivesse descansado.
Porque até mesmo porque deserto é um local de muito calor e à noite faz muito frio. Então à noite ele tinha que se preocupar com o sol escaldante, às vezes de 42, 45 graus. Sem nada para beber, sem nada para comer, esperando somente uma coisa: a morte. Eu não sei como você está na sua casa, mas nesse mês eu também já me encontrei como Elias. Me escondi debaixo de alguma coisa e falei: Deus, só nos resta morrer, porque as palavras que estão dizendo aí significa que acabou tudo. Mas nessa semana, quando nós fomos ministrados, a palavra do pastor Toninho aqui foi uma palavra, foi um divisor de águas na minha vida. Eu louvo a Deus pela sua vida, pastor. Me trouxe ânimo, irmãos. E aconteceu a mesma coisa que aconteceu com Elias. Ele deitou para dormir, e quando ele acordou, tinha a providência de Deus. Mas sério, tinha providência? Tinha. Um anjo chega até Elias e fala assim: ó, peraí, acorda aí, cidadão. Aqui do teu lado tem pão e tem água. Então você come e bebe, porque aquilo que você vai passar ainda é maior. A jornada que você vai passar ainda é maior. Às vezes nós estamos tão desesperados, vamos falar: aonde eu vou me socorrer? Aonde eu vou me esconder? Com o que eu vou viver daqui para frente, irmão? Mas saiba que há uma providência de Deus para a sua vida. Toma o pão e beba da água que o Senhor está dando. Talvez nesses cultos que muitas das pessoas não dão nada, o Senhor está dando pão e água para você passar e enfrentar essa jornada. Então não para no mesmo do caminho. Não faça como Elias disse e falou assim: Senhor, o que me resta é a morte. Eu guardei a tua palavra, eu guardei tudo, guardei o ministério, guardei tudo, vou ficar aqui, vou morrer. Não, irmão, a palavra de Deus é: prossiga, continue avante, não pare, avance, porque eu estou contigo. E nós estamos parados. Mas aí, como Elias, nós repetimos o ato que muitas das vezes nós recebemos uma palavra profética, e o que acontece conosco? Vamos dormir da mesma forma. Já pensou? A gente vai lá, recebe o maná de Deus, a providência, recebemos aquela palavra que enche o nosso coração, mas quando chegamos na nossa casa, como saindo do culto, que acontece? Mano, assim, não, vai continuar tudo a mesma coisa. Irmão, que isso? Talvez o Senhor esteja fazendo a mesma coisa que fez Elias, botando um anjo hoje do teu lado para dizer: ei, não para, levanta, a viagem é longa, mas eu vou com você. Então novamente, toma o pão e beba água, porque daqui você tirará força para enfrentar essa viagem que te ocorrerá. Talvez você não esteja entendendo como Deus está trabalhando nessa pandemia, mas saiba que há pessoas que estão comendo desse pão e bebendo dessa água e estão se fortalecendo, porque eu conheço, assim como a minha vida, Deus está levando no meio desse deserto pessoas para ter intimidade com Ele, para aquele que não orava na sua casa começar a orar, para aquele que não profetizava começar a profetizar, para aquele que não cantava começar a cantar. Irmão, deserto não mata ninguém, deserto é lugar de Deus tratar com pessoas, para que você saia forte e acreditando que há um Deus zeloso que cuida de ti. Oh, Espírito Santo. E aí, irmão, quando nós voltamos para esse contexto, imagina agora, acontece uma segunda providência extraordinária. Elias comeu daquele pão, bebeu daquela água, e daí ele tirou força para andar 40 dias e 40 noites. Imagina você, irmão, com um pedaço de pão e um pouco de água, andar 40 dias e 40 noites. Talvez você não entenda, mas essas pequenas palavras e pequenas porções que saem daqui desse local, elas estão te alimentando, e aquilo que é gerado por Deus dentro de você gera vida. Então comece a andar, comece a marchar, comece a louvar, comece a pregar, porque aquilo que vem de Deus gera milagre. Aquilo que vem de Deus gera milagre, irmãos. E às vezes nós estamos esperando, abatido. Mas, irmão, você provou do sobrenatural de Deus, e essa luta não vai te matar. Você está prestes a vivenciar o maior milagre da tua vida, mas começa a andar. E eu entendo também que às vezes, quando nós pegamos tudo isso, toda essa bagagem, pegamos toda essa experiência, toda essa prova,
Nós precisamos de um direcionamento de Deus. E é verdade. Elias foi direcionado lá para o Monte Sinai. Olha, local onde aconteceram muitos milagres. Local onde Deus se fez presente. Só que ele foi para um local aonde ninguém esperava. Talvez devia ir para o cume do monte, mas não. Foi para dentro da caverna. Foi se esconder lá embaixo. Foi se esconder aonde ninguém podia te ver, porque ele ainda estava com medo. Porque às vezes recebemos a palavra profética, mas ainda ficamos com medo. Irmãos, eu vou dizer uma coisa, talvez você esteja achando que vai morrer, né? Mas se Elias soubesse aquilo que estava escrito mais para frente, que o poder dele se aperfeiçoa na nossa fraqueza, que quando nós estamos fracos aí, que ele faz nós fortes, porque o Senhor é quem nos mantém, que nos sustenta, aí ele saberia que ele estava apenas num estágio de conhecimento e de experiência com Deus. O teu estágio não é de morte, é de experiência. O teu estágio hoje não é um estágio de sofrimento apenas, ele é um local onde você vai aprender a ter intimidade com Deus. Elias parou lá e novamente, quem foi falar com ele? Deus. Ô Elias, o que tu está fazendo aí, rapaz? O que você parou no meio da caverna de novo? Tu saiu do local lá onde tinha, aonde você poderia abrir a boca e eu estaria contigo, para chegar num local da caverna e ficar aí com medo? Vai para a boca da caverna porque eu quero falar com você. E a nossa resposta parece muito igual a de Elias. Senhor Pai, eu guardo a tua palavra, eu sei que o Senhor é bom, eu sei que o Senhor faz coisas extraordinárias, eu amo, eu estou fechado contigo, mas eu estou com medo. Eu falhei igual os meus antepassados falharam. Irmãos, sabe que nós às vezes temos um problema, né? Ele achava que estava sozinho. E às vezes nós como cristãos achamos que nós somos a última bolachinha do pacote. Hoje eu ouvi uma frase muito legal. Tem gente que se acha a última coca do deserto. Sabe por quê, irmãos? A desculpa de Elias para Deus é: Senhor, Pai, eu guardei o teu mandamento, só eu fiquei aqui, mataram todo mundo lá, e eu fiquei aqui. O que me resta aqui é morrer. Senhor, pode me matar aqui, está tudo certo. Eu estou contigo, está tudo certo. Irmãos, mas a verdade é que Deus ama nos usar. A verdade é que quem para o processo de chamado na nossa vida somos nós mesmos, porque Deus ainda tinha muita coisa para Elias, e Elias com medo na caverna. E às vezes você na tua vida ministerial, você fica com medo falando: Senhor, eu não vou fazer mais nada lá na igreja, porque eu não sei fazer isso, porque eu falhei com isso, porque o pastor vai me olhar dessa forma. Irmão, em nome de Jesus, toma coragem e faça aquilo que Deus colocou na tua mão. Não tema, porque Ele está contigo. Não fica com medo, não se desespere. O nosso Deus é o leão da tribo de Judá, é o guarda de Israel, é aquele que nos ensina todas as coisas. Aliás, quando você não sabe alguma coisa, você pode fazer uma oração de sabedoria a Deus. E aí a Bíblia vai nos dizer que o Espírito Santo nos fará lembrar de tudo aquilo que nós aprendemos aqui, e as demais coisas Ele vai nos ensinar. Então fica tranquilo, irmão. Começa a procurar se aperfeiçoar. Afia a tua espada, que Deus ainda tem muito para te usar nessa terra, e você não vai parar. Não vai parar. E aí, Deus, como é todo sabedor, como Ele nos ama, como foi cantado aqui, Ele fala: Elias, pronto, vamos fazer o seguinte, vai lá para a boca da caverna, e eu vou passar por ti, eu vou falar com você. E como bem obediente que Elias era, ele foi até o cume do monte, se colocou lá na brecha, e de repente soprou sobre ele lá um forte vento. Esse vento era tão forte, que ele despedaçou as rochas que estavam lá. Rompeu no meio, começou a soprar. Talvez você se lembre isso com a sua vida. Olha o vento que nós estamos enfrentando agora. Aonde tantos ventos sopram, principalmente ventos de doutrinas que vêm daí. Falsos ventos de tantas coisas que estão dizendo.
ventos de notícias falsas, ventos de outras coisas que nos geram pânico, ventos que querem destruir o nosso ministério. Aliás, nós estamos firmados numa rocha, né? E tem muita gente que quer destruir essa rocha, mas a rocha que nós estamos fincada em Jesus Cristo, ela não se abala, então fica tranquilo. Aí você fica imaginando Elias com medo. Irmãos, de verdade, se um vento desse passa por mim, eu fico com medo também. Imagina Elias nessa situação. Mas tinha um adendo. O segredo era que Deus deveria estar para falar com ele. Mas a Bíblia nos diz que foi Deus quem mandou o vento soprar. Sabe, irmãos, às vezes eu penso, quando muitas pessoas falam assim, nossa, nós estamos passando por essa prova e essa prova foi o inimigo que colocou, não. Eu penso de um jeito diferente, irmãos. Todas as coisas estão sob o poder e as mãos do nosso Senhor. Não tem nada que passe desapercebido. Fica tranquilo, se a prova chegar na tua casa, fica tranquilo, Deus está com você no meio da prova e ainda assim essa prova é permissão dele. Ah, Tiago, mas vai acontecer, soprou de um jeito que eu não imaginava. Irmão, não é para você imaginar, não. Esqueceu? Deus faz coisas que vão surpreender aquilo que nós podemos pedir ou pensar. Então talvez você esteja pensando que no meio desse vento que está soprando, Deus vai agir de uma forma. Irmãos, a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. E se ela vai te surpreender, naturalmente não vai ser da forma como você espera, mas vai ser da forma como Ele planejou. Então não fica aí preocupado porque as contas estão vindo na tua casa. Calma. Eu sei que o momento é de crise, mas nós estamos em Cristo. E isso é o mais importante, irmãos. Quem está em Cristo sabe que todo domínio está na mão dele. Então fica tranquilo. E logo em seguida vem outra coisa, outro fenômeno extraordinário. A Bíblia fala que começa a haver um terremoto, imagina. Abalou tudo. Principalmente nos dias de hoje, as nossas estruturas. Começa a abalar as estruturas financeiras, as nossas estruturas emocionais, as nossas estruturas sentimentais, aonde nós falamos assim, o mundo tem pregado aí, olha, os casamentos estão sendo destruídos, mas calma, irmãos, o nosso Deus é o Deus da família, e Ele vai chegar aí na tua casa. Imagina só, tudo balançando e Elias ainda falando, Deus não está aqui, eu conheço Deus. Sabe o que eu vi isso? Existe um momento que nós precisamos ter intimidade com Deus para saber aquilo que nós estamos vivenciando. Tem prova que é para só nos levar para mais perto de Deus, para nos tornar mais íntimo de Deus. Imagina Elias, tinha acabado de ver o vento derrubando tudo, viu o terremoto, mas Deus não estava lá. E agora de repente vem um outro elemento, vem um fogo e passa por Elias. Meu Deus do céu. Eu não sei se você sabe, irmãos, mas um dos contextos de fogo é destruir. Em alguns outros momentos é avivar. Mas aquilo que geralmente o fogo pega, ele geralmente destrói. Imagina agora quantas coisas estão sendo destruídas. Assim como empregos, assim como objetos que nós temos de valores, estão sendo destruídos. Imagina na vida de Elias, Deus passando assim como vem, fala, meu, fogo, fala, Jesus, eu vou morrer agora. E são coisas que nós podemos ver, podemos sentir, porque quando o vento sopra muito forte, nós sentimos. Quando o terremoto se abala muito forte, nós sentimos. Quando o fogo vem muito forte, quando ele arde muito forte, ele está muito perto, nós também sentimos. Mas de repente surgiu um quarto elemento, uma quarta instância, aonde Deus sussurra bem devagarinho e passa aquela brisa bem calma. E de repente Elias fala, peraí, alguma coisa aconteceu diferente, peraí, alguém sussurrou diferente, alguém passou por mim diferente, porque é diferente você estar no meio de um furacão, onde você não sabe de onde está vindo, mas a brisa quando ela sopra,
tem uma coisa que você precisa fazer. Você não pode estar correndo daquele jeito, porque senão você não sente brisa. Brisa, a gente precisa se concentrar, sentar e você ver aquele vento soprar. E aí Elias identificou, peraí, o meu Deus, ele está nessa brisa. E quando ele identificou Deus, depois de tudo aquilo que ele passou, depois de tudo aquilo que ele tinha acabado de vivenciar, aí Deus fala com Elias: Elias, o que você está fazendo aqui? Aquilo que eu te chamei é muito maior do que você está imaginando. Você está pensando que você vai morrer, mas o decreto que eu tenho para você é de vida. Entenda isso, irmãos. Talvez o que você esteja passando aí até agora, talvez tenha justificado todos os seus pedidos para você morrer, mas o decreto que Deus tem hoje para a tua vida é vida. Para você hoje é vida, é vida, é vida, é vida. Receba a vida do Espírito Santo aí. O teu ministério não vai parar por conta disso. Primeira coisa que Elias faz, justificou novamente para Deus: eu falhei, Deus, eu estou sozinho. Mas Deus logo dá um puxão de orelha: meu, você parou aí, você não sabe, eu que sou conhecedor de tudo, eu guardei uma bocada de lá, uma porrada de profetas lá, tem muita gente lá que não se dobrou, que continua me adorando nas suas casas, que não se escondeu, que ainda continua dando glória. Talvez você pensou aí: eu estou na minha casa, eu não sei o que eu vou fazer, os cultos online não estão me mantendo, eu estou sozinho nessa guerra. Mas saiba, Deus preparou um povo que ainda não se curvou mediante a prova e está orando e dizendo: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Maranata, a tua igreja está orando. Maranata, Senhor, nós estamos te glorificando. A igreja não se curvou. Era a mesma coisa que Deus estava dizendo para Elias: a igreja não parou, Elias. Você está com medo, mas a obra não parou. Eu continuo sendo Deus da minha igreja. Eu continuo sendo Deus que zelo pelo meu povo. E a obra não vai parar. Imagina agora Elias, que estava cheio de desculpa para Deus, dizendo que era melhor Deus lhe levar porque já acabou a obra. Agora recebe uma injeção de ânimo. E aí Deus fala assim: vamos fazer o seguinte, eu vou falar com você de uma forma especial. A partir de agora você vai ungir reis, você vai ungir outros reis, e esses reis vão matar todos os seus inimigos. E o negócio é o seguinte: agora você vai começar a ensinar pessoas a fazer aquilo que eu quero. Você vai ensinar pessoas e vai treinar pessoas para que elas vivam as coisas maiores do que aquilo que eu fiz na tua vida. Então vai lá e unge um homem chamado Eliseu, e esse vai te substituir mais para frente. Sabe o que acontece, irmãos? Às vezes nós estamos preocupados com tudo aquilo que nós estamos passando, mas, irmãos, isso vai servir de bagagem para quando você sair desse isolamento, você falar: olha, dentro do isolamento, lá na minha casa, Deus me ensinou como orar. Lá no meu confinamento, Deus me ensinou a ter intimidade com Ele. Lá no meu confinamento, Deus me levou para um estreitamento da palavra, para me ter um contato face a face com Ele. Irmão, essa prova não vai te matar, mas ela vai fazer com que você ensine pessoas, para que a próxima geração que está crescendo aí, ela seja uma geração cheia do Espírito Santo de Deus. Oh, aleluia. Precisa se cumprir. As crianças precisam profetizar. As crianças precisam falar de Jesus. Os velhos precisam ter novos sonhos. É o processo do avivamento. É o processo que nós estamos vivendo. Então, meu irmão, não para. Deus está com você. Essa luta não vai te matar, mas vai te ensinar a ter um relacionamento com Jesus. Oh, Espírito Santo. Mas você não sabe o quanto eu fui ministrado por essa palavra.
Eu sentei lá na minha mesinha da cozinha, que se tornou o local onde eu trabalho, o local onde eu medito para falar com Deus. Eu falei: Deus, é muito gratificante. Porque às vezes nós achamos que nós vamos morrer com tudo isso, mas ainda Tu és a palavra de vida. A Tua palavra não muda. Tu és o Deus que operava antes, que opera hoje, que continuará operando. O Senhor não mudou. Isso tem sido para mim fortaleza, Deus. Isso tem sido inspirador dia após dia. Porque no cenário de caos que nós estamos vivendo, o nosso Redentor, Ele continua sendo Deus Todo-Poderoso, e todo domínio continua na palma das Suas mãos. Eu não sei como você está aí na tua casa, eu não sei como você está vivendo aí, mas eu gostaria que, se possível, você fechasse seus olhos, curvasse sua cabeça. Feche seus olhos, curva sua cabeça. Oh Deus, Pai, é no Teu nome agora, Pai. Pai, que eu quero proclamar agora, Senhor, Pai, quero agora profetizar sobre a vida do meu irmão, que haverá um novo tempo na vida dele. Pai, que eu quero profetizar agora na vida do meu irmão, Pai, que esse medo, Pai, que isolou ele de tudo, Pai, que muitas das vezes fez até o ministério dele parar, que ele vai bater em retirada hoje, e aquilo que vai adentrar na vida do meu irmão hoje é fruto do Espírito Santo. Senhor, Pai, que aquilo que vai entrar no meu irmão hoje, Pai, aquilo que vai ser ministrado sobre ele hoje, é uma coragem do Espírito Santo para fazer coisas extraordinárias, para sair profetizando e dizendo aos doentes que eles sejam curados. Senhor, Pai, para reverter sentenças de morte. Senhor, Pai, para aquele que estava, Senhor, Pai, no leito agora, esperando a morte, receba a vida. Senhor, Pai, para aquele que não tinha solução, receba a providência de Deus. Pai, para aquele, Senhor, Pai, que não sabia como orar, para que ele esteja em intimidade contigo. Para aquele que estava com a família destruída, receba o renovo de Deus no teu relacionamento. Para aquele que estava sem emprego, que ele receba a providência que vem de ti hoje, Deus. Oh Espírito Santo, Pai, também ora agora, Pai, para aquelas pessoas que não te conhecem como nós conhecemos, Pai, que ainda não tiveram um momento de intimidade contigo como nós tivemos. Pai, para aquela pessoa, Pai, que ainda não te aceitou, Deus. Pai, que nem mesmo vivenciou, Pai, um pouquinho daquilo que nós já vivenciamos, mas que hoje recebeu essa palavra extraordinária. Para que hoje, Senhor, Pai, ele saiba que há um Deus que cuida de nós. Então, que você que está aí na tua casa agora, que ainda não confessou ao nosso Senhor Jesus Cristo, tire esse momento para falar com Ele e dizer que você se arrepende de todos os seus pecados. Que você está aí, mas você se arrepende de tudo aquilo que você vivenciou na tua vida, que não foram agradáveis aos olhos de Deus. Renunciar tudo aquilo que te prendia, que destruía a tua vida agora. E reconhecer que Jesus Cristo é o nosso Senhor, que Jesus Cristo é o teu Senhor. E eu tenho certeza que após você dizer isso para o nosso Deus, a tua vida vai dar um giro de 360 graus aí, que nem você vai entender como em meio à crise você pode prosperar, como em meio a tudo isso que está acontecendo, você está recebendo uma paz que não vem de você, mas que vem de Deus. Em nome de Jesus, seja abençoado pelo Espírito Santo de Deus, aí onde você está. Seja abençoado pelo nosso Deus, aí onde você está. Receba força aí onde você está, para viver uma nova vida com Deus, uma vida de milagres, uma vida onde você, sim, vai ter muitas coisas que não vão te agradar, mas sabendo que tudo está no controle de Deus. Tudo está no controle de Deus. Em nome de Jesus, nós te abençoamos. Em nome de Jesus, amém. Glória seja dada ao nosso Senhor. Louvamos a Deus por essa palavra, por esse momento que você vivenciou aí com o nosso Deus também.
Louvamos porque o Senhor tem cuidado da tua casa. Nós temos alguns recadinhos que vão acontecer agora. Nós temos o nosso WhatsApp aqui da igreja para você poder efetuar pedidos de oração. Eu sei que às vezes você precisa de uma palavra, precisa de um acompanhamento, precisa de uma oração. Você tem o nosso WhatsApp aí para poder estar falando conosco, para poder pedir, deixar o teu nome. Serginho, se você puder projetar o nosso número aqui, do nosso WhatsApp, por gentileza, para pedidos de oração. Você vai ter uma pessoa aí falando com você. Se possível também, nós estaremos, se possível não, nós estaremos orando por você todos os dias. Essa é uma igreja de oração, é uma igreja que ora, é uma igreja que vive de oração. Então nós estaremos orando por você todos os dias. Então envia o teu nome, número é 99151-7794, 99151-7794. Esse aí é para você efetuar os seus pedidos de oração. Também, irmãos, você que é ofertante dizimista, saiba que essas portas estão abertas aqui porque você tem sido fiel nos teus dízimos e nas tuas ofertas. O nosso Deus, Ele tem feito coisas extraordinárias. Essa é uma igreja que está aqui há muito tempo, tem crescido todo dia. Essa estrutura que nós temos aqui de som, desse canal que você está assistindo, dessa qualidade de câmera, tudo isso foi porque você contribuiu, foi porque você abençoou essa obra. E essa obra continua precisando do teu dízimo, da tua oferta. Até porque eu sei, irmãos, e a palavra diz que você abençoando essa obra aqui, o Senhor fará com que o teu lagar aí, com o teu celeiro, Ele venha multiplicar. Que a tua dispensa aí venha sobejar. Que tudo aquilo que está aí na tua vida, que cair na tua mão, prospere. Vai prosperar tudo isso que está na tua mão. Então o Sérgio, ele vai projetar para você o número das contas aqui da igreja. Para você que quiser ofertar e dizimar, saiba que você tem sido um patrocinador dessa obra. Tudo que está acontecendo aqui, tudo isso que está acontecendo no formato desse culto, foi porque você está contribuindo. Continue abençoando a obra de Deus. Continue abençoando. Você tem o nosso QR Code aí. Se você estender o teu celular aí, a câmera do teu celular, você vai ter, ser direcionado para isso, para as contribuições. E alguém provavelmente vai te atender depois. Então louva a Deus por isso, irmãos. Tem mais algum recado, Sérgio? Culto só domingo de manhã? Teremos o nosso culto também às 10h20 no domingo. Você também nos acompanhe. Ainda continuará sendo por transmissão online, mas acompanhe, irmãos. Como eu falei, coma desse pão e dessa água. E disso vai gerar muito, mas muito, muita força para você continuar. Então quero me encerrar aqui nessa transmissão, orando por você, para que nós demos uma finalização nesse culto online. Eu tenho certeza que você está saindo desse culto abençoado, assim como eu estou. Então, se possível, feche seus olhos aí. Senhor, obrigado, Deus, Pai, por essa equipe que o Senhor tem colocado, pelos irmãos aqui, Pai, pela vida do Sérgio, Senhor, Pai, dos diáconos dessa igreja, pela vida do ministério de louvor dessa igreja também, dos ministros, Pai, dos músicos, Pai, da equipe de obreiros, de pastores, Pai, que tem incessantemente, Senhor, Pai, orado, Pai. Pai, tem falado contigo, Deus, tem pedido por um socorro para os nossos irmãos que estão em necessidade, Deus. Pai, mas com que essa palavra frutifique, Senhor, Pai, em nós e que gere vida, Pai, vida, vida, vida. E que o meu irmão, ele saia, Pai, dessa transmissão abençoado pelo teu Espírito Santo, sabendo que o nosso Deus cuida de nós todos os dias, todos os dias. E por isso nós te louvamos, Deus, e te agradecemos, porque o Senhor é bom. Seja abençoado por Deus, tenha uma noite abençoada. Amém.
Deus seja louvado.